Oi, gente, eu sou a Nikita e sejam muito que bem-vindos a mais um vídeo deste canal. Roda a vinheta. Nossa, eu tô amando falar roda a vinheta, sabia? E bom, estamos no mesmo dia do vídeo anterior aí, onde eu fiz um unboxing das minhas maquiagens. E depois de eu acho que o que? 1 hora, chegou minha outra encomenda. Olha isso, Mona. Olha esse caixão. Esse daqui foi uma amiga minha, já considero amiga. A gente meio que se conheceu a partir do canal, né? Ela falava que é minha inscrita e afins. Aí a gente começa a desenvolver, como eu falo, amizade com os inscritos. E os inscritos passam a ser amigos. E nisso ela me falou: Nikita, olha, tem umas coisinhas aqui que eu compro. E vem tipo como se fosse um kitzinho, esse negócio. Eu esqueci o nome, era tipo caixa box, enfim, não sei. E não uso. Daí você se importa mandar pra você? E você confia? Deu? Confio, óbvio. Aí ela separou algumas coisinhas. Ela falou assim: olha, eu vou aproveitar e te mandar algumas coisas que eu também não uso, tá bom? Pra você ver se você consegue usar. Caso contrário, ó, passa pra frente. E é o que eu vou fazer. Mas antes de tudo, não esquece de deixar o like, se inscrever no canal e fazer todos esses negocinhos aí, né? Pra deixar bonitinho. Aí tem até o nome, cadê? Aí tem o nome aqui, ó. Ai, não, aqui é meu endereço, menina. Não posso mostrar, não. Mas enfim, tem meu nome aqui, Nikita Furry. Ela disse que não sabia o meu nome completo, né? Mas antes de tudo, vamos dar uma olhada na roupa da mamãe, porque eu acabei de chegar da escola. Vou assim pra escola, a maquiagem já tá toda derretida. Eu não sei porque minha maquiagem derreteu hoje, mas ela derreteu completamente. Eu fui pra escola, aí eu fui ver no espelho, oxi! Ou foi o primer, aquele primer rosinha, ou foi a bruma. Enfim, ó, se ligue. A mamãe vai assim pra escola, meus amores. Ai, Nick, mas você entra, ó, vou assim, literalmente eu vou assim, ó. Com a perninha do lado de fora. Tipo, do lado de fora, não, negócio aqui. Vou com espartilho, ó. Boto as luvinhas e vou. Ai, Nick, mas o diretor não fala nada, você não foi expulsa, você não foi desgraçada, você não foi bichada lá? Não foi. Porque no dia anterior, onde eu decidi realmente de saia, eu falei com o diretor e ele me permitiu entrar. Ele falou que a única coisa que a gente não poderia é o quê? Vir com uma lapa de short mostrando a polpa da bunda e tudo mais, né? Mas assim, tá de boa pra mim ir, botando os acessórios e afins. E sim, gente, eu vou toda arrumada pra escola. Eu acho que é melhor às vezes eu passar umas horinhas assim, né? Tipo, me maquiando, me arrumando, pra me sentir confortável 100% em um ambiente, do que eu ir toda xoxa, capenga, e ficar lá me sentindo toda insegura, né? Vamos concordar. E ó, inclusive, minhas prisilinhas que minha prima me deu. Mas enfim, vamos parar de enrolação. Vamos... Não sei o quê? Vai ver porra de nada. O povo é curioso, né, Mona? Eu, hein? Mas enfim, vamos tentar, vamos abrir aqui agora. Ai, que calor. Pega uma faca azul assim. Ai, peraí. Ai, eu tô com medo de quebrar as coisas se estiver aqui dentro. Ai, foi fácil. E lembrando, quem quiser também, inclusive, fazer que nem ela, me mandar alguma coisinha, entre em contato comigo no Instagram, ou coisa do tipo, a gente conversa, passa o endereço e afins. Porque eu não tenho caixa postal, né? Então, a única coisa é mandar pro meu endereço mesmo, entendeu? Mas enfim, faca do outro lado e vamos abrir aqui. Acho que eu vou tentar encostar mais um pouquinho pra cá, pra vocês verem tudo certinho. Ó, aqui tá a caixa. Olha isso. Ai. Oxi, cadê as coisas? Não dá pra ver nada. Espera aí, ó. Agora sim, veja, menina. Ó isso. Logo de início, só vou mostrar aqui. Mari Maria Makeup. Espera aí, mais uma coisa, ó. Boca Rosa. Não. Vocês estão passados? Porque eu tô, tipo assim, eu chego a emocionar. Espera aí que eu vou puxar um pouquinho pra trás. E eu vou mostrar as coisas pra vocês e vou botando aqui na cama, tá bom? Então eu vou abrir um pouquinho aqui. Essa no caso é minha cama. Ai, peraí, ficou feio. Mas enfim. Aí eu vou botando as coisas ali e vou mostrando aqui pra vocês. E também, vocês estão vendo que o tanto de coisa que tem aqui. Mas, peraí. O meu negócio de maquiagem já encheu. Não dá pra caber mais nada aqui. Como é que eu vou botar esse negócio aqui? Vai ter que ficar na caixa. Pelo menos a grande maioria dos itens vai ter que ficar na caixa, porque não vai dar, menina. Oxi.
Ei. Você é o que, mulher? Que coisa, viu? Aí, enfim. Tá, isso aqui no meu colinho. Ai, será que... Peraí, eu vou tentar abaixar mais um pouquinho vocês, porque eu acho que assim fica melhor. Ó, aí vamos pro primeiro item, que nem eu já mostrei. Base da Mari Maria. Mana, ó, Mari Maria. Essa base eu acho que é uns 40, 30 reais ou 50, sei lá, ó. Mona, Mari Maria. Vocês estão passada. E pior que parece que realmente é da minha cor. Veio duas, ó. Que cicles. Ah, não, essa daqui já é mais escurinha. É minha. Que tu quer, carniça? Eu, hein? Aí, qual é a cor? Aqui é a cor 5. E aqui é a cor 1. Duas bases da Mari Maria, ó. Vou botar aqui. Nossa, eu tô emocionada, Ai, chega suando aqui. Também por causa do calor, mas enfim. E, gente, literalmente, minha maquiagem hoje derreteu. Aí, como eu já mostrei, ó. Pó, Boca Rosa. Senhora Boca Rosa, ó. Vai dar pra usar super. Daqui eu acho que ela deve ter usado já, mas enfim. Tô nem aí, meu amor, entendeu? Ela quis me mandar e eu vou usar porque é Boca Rosa. Não, eu, hein? Vamos aqui pra essa paletinha de... kit de sombra da Ruby Rose. Ah, eu sempre tiro as coisas, ó. Esse daqui eu acho que eu já devo ter visto algumas blogueiras usando. Nossa, ó. Bem bonitinho também. Agora vamos pegar aqui a cartela de cílios. Olha esses cílios. A criança passando, meninas. Olha esses cílios. Vai pra lá, mãe. Ó, deixa eu ver. 1, 2, 3, 4. 6 par e meio, porque tem um que falta aqui. Ai, que ódio. Aí tem amostras. Ó, Body Angel. Enfim, a amostra. Não! Oxi! Vixe, tava aberto, mas eu pensei que tava pra sair, mas não tá não, ó. Mas enfim, amostra grátis. Ah, pega logo as amostras. Daqui é o quê? Mais Perfect, Fluid, Intensivo, Fluido. Ah, é tipo um protetor solar com cor. A amostra também. Ela me mandou um bocado de amostra também. No caso, me mandou mais outras coisas do que a amostra. Ah, nesse daqui também que é uma amostra. Pega logo as amostras, ó. Daqui é o quê? Perfume? Não sei. Mas enfim, é uma amostra. Outra amostra. Loção hidratante. Mostra logo as amostras, né, gente? Deixa eu ver aqui, ó. Tem um kitzinho de amostra, ó. Tem isso. Daqui é o quê? Muro. Não sei o que é. Hidratante corporal intensivo. Vou botar aqui. E tem esses outros dois, que é... CeraVe, loção hidratante, quartzo. Também não sei o que é, mas deve ser tipo creme de pele, essas coisas, né? Ai, gente, eu acho que eu vou tirar o óculos, estou muito suada. Amostra, eu tô vendo mais aqui. Ai, tô vendo sim. Não é amostra, não. Oxi. Que é isso? Será que é amostra também? Ah, é o shampoo. É amostra. Mas o shampoo é o condicionador, eu acho. É, deve ser, ó. Toma ali. É isso. É olho. Ah, meu sobrinho vai me entregar um pedaço de cílio, menina. Toma pra tu. É olho de mamãe, toma. Ai. Aí agora, ó. Um batom. É batom ou é o bichinho? Da Bruna Tavares. Bruna Tavares. Não, ó. Todas as letras. Bruna Tavares. Nossa, que cheiro gostoso. Ó, literalmente, tipo um vermelhão queimado, ó, que lindo. Nossa, gente, eu tô muito passada. Senhorita, você que me manda os negócios, ó. Muito obrigada. Não vou revelar o nome porque ela falou pra não... Ai, bicho, vai ser muito item. Eu vou tentar agilizar aqui. O Maioral perfume. Esse daqui, eu mostrei esse negócio pra minha mãe. Minha mãe, esse daqui eu já quero. Me dê, bora, tire. Daí eu fiquei, oxi, que é isso? Que ignorância é essa? Mas, ó. Ai, que cheiro gostoso. Peraí. Gente, tem tipo um cheiro de coco. Nossa, que delícia. Ai, que tesão de vaca. É, gente, manhã falou que gostou do perfume e eu dei pra ela, né? Eu tenho os meus ali, também tem um aqui. Mona, perfume lacrado. Mas também eu não sei se o cheiro é bom, né?
Que eu gosto mais de perfume doce, um perfume amadeirado, mais bichado. Mas vamos ver. Esse daqui é bom. Bicha, que bagunça eu vou fazer aqui. Será que é bom dividir esse vídeo em duas partes? Ai, perfume de macho. Ai, que chique. Olha, meu Deus, como abre. Ai, tem cheiro tipo cheiro de desodorante. Ai, eu achei legal. Achei legal. Talvez, né? Quem sabe eu uso. Cadê a caixa? Eu vou botar na caixa porque eu não sou boba, ó. Vou botar aqui. Ai, gente, que tanta coisa. Será que vai caber tudo nesse vídeo? Ai, vamos pra esse daqui. Que é isso? Gel para massagem corporal. Ué, gata. Ai, um cheiro esquisitinho. Mas parece bom. Massagem corporal. Um cheiro gostosinho até. Tipo esquisito. Mas bom. Quem diz que esquisito não pode ser bom, né? Vou deixar aqui. Deixa eu botar um pouquinho mais vocês aqui. É, acho que esse tá bom. Vamos agora pra... Ó, mais um Bruna Tavares. Agora esse daqui é bem vermelhão. É bem vermelho? Bem vermelhão, ó. Chique. Caralho, eu tô me sentindo muito rica. Bruna Tavares, Boca Rosa, Mari Maria. É marca de blogueira, filho. Tudo cara. Fica aí. Ó, um pó compacto vegane da Vizela. Porém, o tom dele é mais escuro, mas eu acho que dá pra usar como contorno nessas coisas. Ou então, que nem ela mesma falou, talvez passar pra frente. Porém, filha, é Vizela. Eu acho que eu vou usar como contorno. Eu acho. Esse daqui agora, que é o quê? Power dos ampula de hidratação. Enfim, voltando à gravação. Esse daqui eu acho que é tipo uma ampula de algum produto. Hidratação. Deve ser pra cabelo, eu acho, talvez. Tem, ó, nossa, Bi. Francine Elker. Tô te falando, eu tô muito chique. Delineador, mãe. Eu tava tanto precisando que o meu da Chiclan secou todo, ó. Ai, que tudo. Delineador. Aí tem gel facial, hidratante facial. Ó! Rico, status de ave. Enfim, é babadeiro. Não vou ler tudo, não. Nossa, passado, ele é transparente. Depois eu acho que eu vou tentar ler tudo certinho pra ver como é que funciona. Clareador, Mineral Beauty. Não sei pra que funciona. Clareador. Ah, clareador facial. Ai, gente, que tanta coisa. Ó, isso aqui é o quê? Um sérum anti-frizz. Gelagem dos frios, ó. Que chique. Pro cabelo, né? Ó. Nossa, que cheiro gostoso, ó. Quem tá aqui é minha irmã, viu? Pra quem tá perguntando aí, que eu sei que alguém vai perguntar. Ó, agora temos daqui, ó, cosmético body spray pós-banho, da Jasmine. Jasmine? Jumi, cosmético. Nossa, que cheiro bom. Daqui é alguma coisa, tipo, depois do banho, tipo um olhinho que nem, enfim, tem muita gente que usa aí, né? Ó, face cream. Viado, é tudo babadeiro, mona. Parece coisa de Ricles. Ó, nossa. Cheiro bom. Tipo de mingau, ó. Um cremes. Aí, ó, tem tanta... Nossa, não acaba. Deixa eu pegar esse daqui, eu quero ver se é isso. Dylos, Noche, batom. Ai, que cheiro gostoso. Nossa, ó, que batom bonito. Peraí, ó. Dylos, Mones. Ó, agora aqui tem uma água micelar. Água micelar, gente, a gente conhece. Nossa. Ah, pensei que ela que foi aberta, mas enfim, água micelar. Zipora cosmético, nunca ouvi falar. Tem The Skin Soul, tônico facial. Nossa, menina, minha pele vai ficar de milhões com esses produtinhos, ó. Chicles. Nossa, tem alguma coisa que eu vou uma olhada aqui. Enfim, não sei o que foi. Bode hidratante, creme hidratante para os pés. Olha que chicles. Pros pés, nunca tive nem nada pros pés. Oxi. Não, que cheiro gostoso. Cheiro de morango. Ai, gostei. Condicionador. Nossa, que legal. Tipo, no potinho que vem um condicionador. Não pode. Condicionador, limpeza profunda e nutrição, ó. Que chicles. Ó, um shampoo. Esse daqui é o shampoo, esse daqui é o condicionador, ó. Oi. Muito chicles. Daí, deixa eu ver, esse daqui, Vult. Ó, menina, da Vult. Um primer.
Chicles. Deixa eu ver o cheiro. Ai, um primer com cor? Será que é tipo um primer base? Ninguém sabe. Ai, e não chega ao fim, viu? A gente vai cavucando e tem produto ainda. Olha aqui. Não chega ao fim, não. Fiquem aí, viu? Que ela é fraca. Daqui é um sérum, mais um sérum, ó. Muito bonitinho. Temos aqui mais um sérum. Ó, esse daqui é de vidro. Deixa eu ver esse daqui. Revitalizante, suavizante de rugas. Olha, rugas! Enfim, chicles. Deixa eu ver o cheiro. O outro... Ah, esse daqui tá lacrado. Ah, cheiro gostoso de hidratação. E o outro, cadê? Ai, o outro já se perdeu ali no meio. Mais um creme. Creme facial com vitamina C e colágeno hidrolisado. Tá passada? Ai, as paletinhas. Ai, que bonitinha, gente. Paleta de blush da Cinderela, ó, que fofa. Criança, seu estrupiço. Ai, gente, muito fofinha. Paleta de blush da Cinderela. Nossa, que qualidade bonita. Aí, enfim, de papelão, mas é chique, ó. Ai, eu amei. Ai, cheiro sempre bom. Nossa, que bonitinha. Uma paleta de contorno da Luisance. Contorno em quê? Em creme? Não, em pó, eu acho. Mas enfim, ó, muito bom. Não, acho que é em creme, será? É em pó, em pó. Mas, ó, muito legal, gostei. E temos também esse daqui. É aparador capilar sem silicones. Muito chique, ó. Vamos aqui, ó, mais um prime. Nossa, que lindo! Da Stay Fix da Ruby Rose, mona. Ai, que chique, gente. Nossa, sorriso no rosto, não sai não. Daqui é um tratamento de concentração de construção em luminoso. Daqui é reconstrução dos brilhos dos fios. Ah, daqui também deve ser cabelo, ó. Alguma coisa de ampola, coisa do tipo. No caso é uma ampola, né? Aí temos, deixa eu ver esses produtinhos aqui que é. Ó, tem esse... que é da Nina Secrets. Mãe! Nina Secrets. E daqui é um batom. Como é que é a coisa? Oxi. Oxi. Que é isso? Como é que coisa? Batom da Nina Secrets. Oxi. Oxi. Gente, como é que funciona isso? Eu não sei como é que funciona esse batom. Mas ele é bonito. Muito bonitinho. Ó, que chique. Sabe como é que funciona essa porra? Ah, guardar aqui, né? Depois alguém me explica como é que funciona, por gentileza. Aí tem... Brow Tattoo, delineador para sobrancelhas. Ó. Chicles. Eu tinha um desse daqui que uma amiga minha tinha me dado. Só que eu passei pra frente. Mas talvez, quem sabe, eu consiga usar esse daqui. Nossa, é bem marronzinho, ó. E bem pigmentado. Dá até pra usar como delineado. Aí tem esse daqui também, que é um lápis para sobrancelha. Que é o pincelzinho aqui de um lado. Inclusive, eu sempre quis ter esse negócio. E aqui, ó, do outro lado, negocinho. Olha que bonitinho. Enfim, né? Fazer a sobrancelha agora com estilo. Não pode entrar. Aí daqui é um... Quem disse Berenice? Nossa, mano, eu tô muito charmosa. Um corretivo, só que aqui vai dar mais pra usar como um contorno do que corretivo. Ou talvez eu possa passar pra frente, não sei. Mas enfim, minha intenção é ficar. Mentira, a gente não pode ser tão egoísta às vezes. Ó, da Ruby Rose. Daqui também eu acho que vai ficar muito escuro, então vai dar pra usar como um contorno, talvez. Ó, Ruby Rose. Daqui é um lápis. Da quem? Quem é a marca? Maybelline, ó. Aí daqui eu faço a ponta. Esse daqui é o quê? Maybelline, esse daqui é um lápis do quê? Iluminador? Ai, lápis para delineado. De olhos, de ojos. Um batom. Batom de quê esse daqui? Cadê? Ah não, é um corretivo, passada.
como contorno também daria pra usar aí na minha pele, né? Tem esse daqui, que seria um perfume. Daqui, no caso, cabelo, perfume pro cabelo. Tá ficando, meninas? Ó, mais uma cola. É cola de cílios daqui. Não é possível, é cola de cílios. Deve ser... Oxi. Não, isso daqui não é cola de cílios, não. Isso daqui é alguma coisa que nem eu mesma sei, porque tá tudo em inglês. Eu sou boa no inglês. Mediano, por isso eu não sei tudo. Mas a gente descobre. Daqui, defeito mate, não se a cor. Daqui eu acho que tem amostra de protetor solar, talvez, eu acho. Mais plástico, saco no caso. E sobrou agora batons e gloss, ó. Nossa, que tudo, eu nunca tive uma dessa. Como é que coisa? Ai, que tudo, ó. Eu nunca tive uma dessa daqui, não. Que legal, que bonitinho. Ai, Bia, a senhora arrasou demais. A senhora não, senhorita. Ó, agora tem uns gloss. Ela até me mostrou os gloss. Os gloss são esses aqui, eu acho. Não, esse daqui é o batom. Ai, mas enfim, ó. Color muito chiques. Ai, cheiro gostoso, ó. É tipo um roxinho. Ó, a primeira cor. Tipo um roxinho, meio nude. Aí tem esse daqui. Também quase a mesma cor. Os três são quase a mesma cor, só que daqui... Tipo, é diferente, ó. Aí tem esse daqui também. Color de make-up. Muito cheiroso, que nem esse daqui. Nossa, eles têm a textura de batom que eu gosto, que é tipo um aveludado, sabe? Gostoso também. Gata querida. O quê? Da Vivai, um macho. Batom também. Vamos tirar as coisas. Ó, que bonito esse daqui também. Muito chique. Caramba, nunca mais vou precisar comprar batom. Daqui é o quê? Quem disse Berenice também. Nossa, que tudes. Daqui é o quê? Batom super tint, não sei o que é. Ai. Cheiro gostoso, ó. Oxi. Bicha doida. Chocolate. Muito chiques também. E agora sobrou 3. Eu acho que tem 2 ali da Avon, da Power Stage, sei lá. Daqui da Deiso, sei lá, enfim, não sei. Cheiro gostoso também. Ai, tem tipo um cheiro de Cheetos. Ó. Só que eu não curto muito essa cor. Vou falar, nossa, você fica muito bonita quando tem a boca. Quando bota uma boca vermelha, deu. Thank you. Olha que cor diferenciada. E daqui é da Poster, eu sabia, ó. Ó. Um batom. Eu tinha um batom também dessa marca da linha da Avon, que tinha me dado. Só que batom, uma cagaço. E eu acho que foi a pessoa que tinha me dado o batom todo cagado já. E esse daqui também. Ai, que chique esse daqui, ó. E é isso. Bom, vou mostrar pra vocês. Tá tudo ali. Tipo, aqui no cantinho, tá vendo? Gente, muita coisa. Tipo, nessa caixa aqui enorme. Inclusive, vou ter que deixar a maioria tudo aqui dentro, porque não tem mais espaço ali. E eu guardo a caixa em algum lugar. E também sem contar que a caixa é bem resistente, bonita. Ui, meu endereço. Sem contar que a caixa também é bem resistente e bonita, né? E afins. E é isso, gente. Assim... Você sabe que você me manda esse negócio. Muito obrigada do fundo do meu coração. Sou eternamente grata por isso. Meu primeiro make... Não, primeiro não. Porque o primeiro foi... já teve maquiagens que uma outra pessoa me mandou. Mas enfim, eu diria que meu primeiro make assim... De fato, sei lá, alguma coisa que a pessoa mandou direto pro meu endereço, sabe? Tô muito feliz por isso. Novamente, muito obrigada, né? Não, neném, peraí. Se você também quiser mandar alguma coisa pra mim... Que ódio. Perdão, gente, erros de gravações. Mas enfim, se você também quiser mandar alguma coisa pra mim, entre em contato comigo no Instagram, ou no meu Twitter, coisa do tipo. E aí desenrola, né? Que nem eu desenrolei com a pessoa. Porque ela falou, me passou o endereço e afins. Ela pagou o frete, né? E tudo mais. E mandou aqui pra casa. Mandou semana passada e chegou hoje, sexta-feira. Dia 28, eu acho. Enfim, é isso. Tô muito feliz, tipo, muito mesmo, cara. Tem coisa aqui que... Mano, cadê? Que eu tô até chocada, tipo, realmente de fato, entendeu? E tô muito feliz por isso, então, obrigada mais uma vez, entendeu? Tô sem palavras, né? Eu já conversei com pessoas, agradeci a pessoa lá e tudo mais. E é isso, gente. Se esse foi o vídeo de hoje, deixa o like, se inscreve no canal, né? Dá aquela forcinha pra boneca.
e afins. Minhas redes sociais vai estar aí na descrição, meu Pix vai estar na descrição, meu Privacy também vai estar na descrição. Vá assinar meu Privacy, entendeu? Você se diverte, eu me divirto com o seu dinheiro, né? E é isso. Um beijo, até a próxima pra vocês. E até o próximo vídeo, até o próximo vlog, até o próximo vídeo parada também. E afins. E é isso que temos pra hoje. Beijos e até a próxima.